Bom, nosso conto é do pelotense João Simões Lopes Neto. E a gente vai procurar representar um dos contos do livro Contos Gaúchescos, que é o Mate de João Cardoso. Então você criou um ditado que quando se demorava para fazer alguma coisa, se dizia: isso está mais demorado que o mate para João Cardoso. Mas te senta, vivente. Vamos tomar um amargo. Ô, crioulo, me traz um mate. Mas me diz uma coisa, como estás, vivente? Tranquilo, fora o frio, tá tudo tranquilo. Pois é, e como as coisas andam naqueles rincão de lá? Tudo uma maravilha. As crianças estão bem, a velha também. Todo Tudo mundo, tranquilo. o estado de saúde é muito bom. Complicado, hein? Ô, crioulo, me traz o mate! É lamentável esses criados. Mas não tem ervas. Mas crioulo do diabo, me traz um amargo, tchê! É complicado, a situação é lamentável. Mas vamos tomar um amargo, tchê! Mas já são horas de tragá-lo. Não, mas é tradição, quem passa por este rincão tomar um mate comigo. Ah, mas espere um minutinho. Ô, crioulo, me traz um mate. E aí, crioulo, mate? Poxa, o vento vai embora. Um abraço pro irmão. Um abraço, uma boa viagem de volta. Lembranças da família. Não.